mais um dia de visita aqui, ó, na Casa Verno. Começando pela frente da casa, ali naquele canto onde vemos que as vigas formam um retângulo, teremos um depósito que terá acesso pela garagem, que vai ser aqui nesse espaço, e vai ser um ambiente aberto com cobertura. E do outro lado teremos o portão de pedestres para acessar o pátio lateral e também para ir direto lá para os fundos na piscina. Aqui teremos a porta do acesso principal. E quando acessamos a casa, para um lado, vemos a escada que leva para o segundo pavimento. E nesse espaço aqui criamos uma espécie de hall de entrada, que dá acesso ao lavabo que fica aqui. Então nesse espaço de 2,25 metros por 1,65 fica o lavabo, que dá suporte para o pavimento térreo. Aqui temos o vaso e aqui nesse outro lado o lavatório, e onde eu tô é a porta de acesso. De um lado, então, temos a escada, e para o outro teremos a sala de estar com o jardim interno, lá naquela divisão das vigas, olha. Lá será um espaço aberto, mas totalmente integrado com a parte interna da casa. Bem acima desse retângulo pequeno que temos aqui no chão, vamos ter a lareira da casa. É uma lareira diferente, que sai da parede. Vou colocar uma imagem dela para tu ver. Ela vai atender tanto a sala de estar quanto a sala de jantar, por isso que ela fica bem aqui nessa posição, conforme o pedido dos clientes. E aqui ao lado dela teremos um nicho embutido na parede para guardar a lenha. Seguindo o nosso tour pela obra, temos uma porta envidraçada aqui nessa lateral da sala de jantar, que vai para a varanda que a gente tem aqui, que eu vou mostrar depois. E para os fundos, uma abertura de 6,25 metros de largura, com portas envidraçadas de correr, que quando abertas ficam embutidas na parede, deixando então o vão totalmente livre para integrar a área gourmet que fica ali fora com a cozinha que temos aqui dentro. Saindo pela porta, temos uma varanda e mais aos fundos teremos a piscina num deck de madeira. Para este lado, temos a sequência dessa varanda, que eu vou mostrar depois, e para o lado esquerdo, temos a parte da área gourmet com churrasqueira e pia de apoio. Toda essa parte aqui de baixo, que ainda não recebeu aterro, vai ser de deck, com floreiras, bancos, chuveiro e a piscina. Aqui é a continuação da varanda, que faz a volta na sala de jantar e tem acesso por aquela porta que eu mostrei que fica ao lado da lareira. E, para finalizar, o nosso pátio lateral, que pode ser acessado tanto por aqui quanto lá pela frente no portão lateral que mostrei no início do vídeo. Vindo lá da frente, tem um caminho com degraus de pedra que costeia toda a lateral da casa para chegar até aqui. E encerro por aqui o vídeo de hoje. Se gostou, curte, comenta, deixa eu saber que tu gostou, que tu assistiu. E se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos de acompanhamento de obra e também de apresentação de projeto. Muito obrigada! Agora sim a gente vai começar a enxergar a casa aqui. Terminaram as vigas de fundação, que olhando elas a gente já consegue entender as demarcações, assim, as divisões dos ambientes, porque as paredes vão seguir mais ou menos o alinhamento das vigas, né? Nem em todas as vigas a gente vai ter parede em cima, mas a gente consegue já enxergar, né, algumas divisões ali.